Você sabia que em menos de 50 anos provavelmente não vamos ter mais mangás para ler? Se liga que eu vou falar disso agora. Fala galera, Evandro Fuzari com mais um vídeo para vocês. Hoje eu vou trazer uma notícia que pode ser boa para alguns, ruins para outros. Vamos falar do fim dos mangás impressos. Mas antes, é novo no canal, se inscreve, já é inscrito, deixa um like aí. Então, esses dias me deparei com uma matéria sobre o jornal, o fim do jornal impresso. E nessa matéria dizia que em menos de 50 anos o jornal impresso em papel vai deixar de existir. Nessa matéria mostrava pesquisas, principalmente entre jovens de 18 a 25 anos, mostrando aonde eles buscavam fontes de informação. Claro que as mídias sociais dispararam no topo. A galera não lê jornal, principalmente a galera mais nova, buscando informações todas pela internet, pois hoje é muito mais fácil, muito mais prático. E o melhor de tudo, de graça. É dito que o mercado impresso diminui cerca de 7 a 10% ao ano. E somando tudo isso, chegaram a uma conclusão que em menos de 50 anos teremos o fim do jornal impresso. Calma, eu estou falando do jornal impresso, não estou falando do mangá ainda, não cheguei lá. Mas tirando as folhas do mangá que são de papel jornal, o que o mangá tem a ver com jornal? O mangá é uma coisa de nicho, não se compra mangás para ter informações, não é uma coisa diária, é uma coisa geralmente mensal, trimestral, bimestral. Como isso pode influenciar os mangás? Recentemente a JBC lançou um aplicativo de leitura de mangás digitais. Isso é o começo, é a Skynet chegando. É, Terminator, então fica ligado. JBC já lançou esse aplicativo onde você pode ler mangás digitalmente. Vou dar a minha opinião sobre o que eu acho a diferença entre a impressa e a digital. Isso é a minha opinião, não reflete a opinião geral. Sei que cada um tem a sua opinião, pode achar diferente, mas essa é a minha. Eu não gosto de ler coisas no computador, no celular. Eu não gosto, eu prefiro o impresso, eu prefiro folhear as folhas. Eu gosto do cheiro de um mangá novo, de um livro novo. Então eu gosto de ler a física, a impressa. Eu não gosto de coisas digitais. Mas claro, não vou ser hipócrita para dizer que não leio. Eu leio sim coisas digitais, mas é uma questão de gosto. Tem gente que gosta de jogar videogame sentado, tem gente que gosta de jogar videogame deitado. Eu gosto de ler o mangá impresso, entendeu? E no que isso é bom e isso é ruim? Primeiramente, a grande parte dos colecionadores sofrem com um grande problema. Esse é o maior problema do colecionador: espaço. Você não tem espaço para armazenar tudo. Você pode até ter, mas vai chegar algum momento que aquilo fica apertado, você tem que encaixotar, você tem que tirar do lugar. Isso é extremamente ruim para um colecionador. Então essa é a principal vantagem do digital. Você pode ter ali um Kiver, uma pasta com diversas histórias que você pode acessar, ler a qualquer momento que você quiser. Isso é muito prático, você pode levar no celular, num tablet. Não digo em questão de valores, pois o pessoal é esperto, os conteúdos digitais têm o mesmo valor do conteúdo físico, geralmente até mais caro. Vide como exemplo aí os jogos. Temos jogos mídia física com preço e o mídia digital com quase o mesmo valor. Não tem mídia impressa, não tem custo nem nada, mas o valor é o mesmo. O pessoal, claro, é esperto, então com o mangás provavelmente vai ser a mesma coisa. Os digitais vão ser ali na faixa de mesmo preço, diferença de alguns poucos reais. Mas será que com a entrada do mangá digital será o fim do mangá impresso? Eu acredito que a mídia impressa ainda vai existir por um bom tempo, principalmente no Japão, o pessoal é bem tradicional. E o mangá é uma coisa de nicho, é uma coisa direcionada para um certo público. Diferente de um jornal que é direcionado para uma grande parte do público que busca informação. Mas acredito sim que aqui no Brasil pode vir a acontecer de pararem de publicar mangás no decorrer daí de muitas décadas. Pois é inegável que várias revistas já deixaram de existir. Temos um exemplo legal, a revista Dragão Brasil, que agora passou a ser digital. A impressa não compensa mais eles lançarem. É uma revista de nicho também que atende uma galera que gosta de RPG. Então eu acho que sim, os mangás podem vir em algum momento aí da história, desse século talvez, de pararem de ser publicados aqui no Brasil. Na verdade, eu acredito que até lá vão lançar provavelmente um livro em branco que você abre, dá um clique, ele faz o upload e aquilo se torna o que você quer ler. Pode anotar aí, daqui uns 70 anos você volta aqui e me diz se lançar isso daí mesmo. Vai ser o mangá digital que você só dá um clique, ele carrega, faz tudo o upload da história e você pode folhear do jeito que quiser. É, no melhor estilo Black Mirror. Agora eu pergunto para vocês, eu sei que a galera mais nova pede bastante coisa digital, enquanto a galera mais velha, mais purista, gosta da física. E você, o que você acha? Você gosta da digital? Você acha que vai substituir? Ou você acha que isso não apresenta risco nenhum
para a mídia impressa, você acha que o mangá nunca vai deixar de existir? É um tema interessante a se debater, vou fazer mais vídeos sobre isso, eu quero saber a opinião de vocês, o que vocês acham. Eu não queria que os impressos deixassem de existir, porém o futuro todo caminha para a era digital. Vamos ver o que o futuro nos aguarda. Mas deixa aí nos comentários, eu quero saber a sua opinião também. Ah, eu sempre esqueço de avisar, me segue lá no Instagram, porque no Instagram você consegue ver as novidades, os novos vídeos que vou estar lançando com antecedência. Eu sempre coloco uma amostra lá, então eu já fiz 835 vídeos e nunca falei para me seguir. Então me segue lá no Instagram para você ficar antenado e saber o que vai sair antes. Lá você pode conversar comigo, mandar dicas de vídeos também, o que vocês quiserem, tá bom? Caramba, primeira vez que eu consegui falar, e não esqueço sempre de falar isso daí. Mas obrigado, galera. Fiquem ligados aí. Até mais e fui.